Na busca por atingir metas de perda de peso, encontrar o plano de dieta certo é crucial. Com tantas opções disponíveis, pode ser difícil determinar qual dieta funcionará melhor para você. Neste guia abrangente, exploraremos várias dietas para a perda de peso, seus benefícios e como incorporá-las ao seu estilo de vida para obter resultados eficazes e sustentáveis, logo depois da vinheta. Compreendendo as dietas para a perda de peso, as dietas para a perda de peso são projetadas para criar um déficit calórico, onde você consome menos calorias do que queima. Esse déficit força o corpo a aproveitar as reservas de gordura armazenadas, levando à perda de peso. No entanto, é importante observar que a jornada de perda de peso de cada pessoa é única, influenciada por fatores como metabolismo, equilíbrio hormonal e estilo de vida. O papel da dieta no combate à gordura da barriga. Uma preocupação comum entre indivíduos que buscam perda de peso é a gordura teimosa da barriga. Mesmo após uma perda significativa de peso, o excesso de peso tende a se acumular na região abdominal. Embora não seja possível reduzir a gordura em áreas específicas, manter uma dieta saudável pode contribuir para a perda geral de peso, reduzindo a gordura da barriga no processo. A importância de uma dieta equilibrada. Uma dieta balanceada desempenha um papel crucial na eliminação do excesso de gordura da barriga e na promoção da perda geral de peso. Ao concentrar-se em alimentos ricos em nutrientes e evitar opções processadas e refinadas, você pode fornecer ao seu corpo as ferramentas necessárias para o sucesso. Alimentos essenciais para uma perda de peso eficaz. Foi demonstrado que certos alimentos apoiam os esforços de perda de peso e ajudam na redução da gordura da barriga. Incorporá-los em sua dieta pode produzir resultados positivos. Alguns exemplos incluem: proteínas magras como frango, peixe e tofu. Opte por grãos integrais um bom arroz integral, a ótima quinoa e aveia de qualidade. Frutas e vegetais frescos, especialmente aqueles com poucas calorias e ricos em fibras. Gorduras saudáveis. Como abacate, nozes e azeite. Especiarias e ervas que estimulam o metabolismo, como gengibre e canela. Há alimentos a evitar. Para maximizar seus esforços para perder peso, é essencial limitar ou evitar certos alimentos. Esses incluem: alimentos processados e açucarados, como bolos, biscoitos e refrigerantes, carboidratos refinados, como pão branco, massas e doces, alimentos ricos em gordura e fritos, como fast food e batatas fritas, condimentos e molhos com alto teor de açúcar ou sódio. Explorando diferentes dietas para perda de peso. Agora que entendemos a importância de uma dieta balanceada, vamos mergulhar em algumas dietas populares para perder peso que podem ajudá-lo a atingir seus objetivos. Dieta cetogênica: A dieta cetogênica, ou dieta cetônica, é uma dieta pobre em carboidratos e rica em gordura que visa colocar seu corpo em estado de cetose. Ao restringir carboidratos e aumentar a ingestão de gordura, o corpo é forçado a queimar gordura como combustível em vez de glicose. Esta dieta pode levar a rápida perda de peso e foi considerada eficaz na redução da gordura da barriga. Dieta Mediterrânea Inspirada nos hábitos alimentares dos países ribeirinhos do Mar Mediterrâneo, a dieta mediterrânea centra-se em alimentos integrais e não processados. Enfatiza frutas, vegetais, grãos integrais, proteínas magras e gorduras saudáveis como o azeite. Esta dieta promove a perda de peso e tem sido associada a um risco reduzido de doenças cardíacas. Dieta de baixo teor de carboidratos. Uma dieta baixa em carboidratos limita a ingestão de carboidratos, principalmente carboidratos refinados e açúcares. Ao reduzir o consumo de carboidratos, o corpo é incentivado a queimar a gordura armazenada para obter energia, resultando na perda de peso. Esta dieta pode ser eficaz na redução da gordura abdominal e na melhoria dos marcadores gerais de saúde. Jejum intermitente O jejum intermitente implica na alternância entre períodos de alimentação controlada e períodos de jejum, consumindo só líquidos. Esse padrão alimentar pode assumir diferentes formas, como o método 16-8, a jejum de 16 horas, alimentação em janela de 8 horas ou jejum em dias alternados. Foi demonstrado que o jejum intermitente promove a perda de peso e melhora a saúde metabólica. Dieta Dukan a dieta Ducan é uma dieta rica em proteínas e pobre em carboidratos que se concentra em proteínas magras, vegetais sem amido e um mínimo de carboidratos. É composto por quatro fases, cada uma com diretrizes específicas. A dieta Ducan pode levar a rápida perda de peso e ganhou popularidade por sua eficácia. Dieta de Metabolismo Rápido: A dieta de metabolismo rápido é um plano de 28 dias desenvolvido para aumentar o metabolismo e promover a perda de peso. Envolve alternar entre grupos alimentares específicos e comer em horários específicos ao longo do dia. Esta dieta visa redefinir o seu metabolismo e otimizar a capacidade de queima de gordura. Dicas para a perda de peso bem-sucedida: Embora seguir uma dieta específica para a perda de peso possa ser benéfico, existem estratégias adicionais que você pode incorporar para melhorar seus resultados. Considere as seguintes dicas: Exercício regular. Combine a dieta de perda de peso escolhida com atividade física regular. Praticar exercícios cardiovasculares, treinamento de força e exercícios de flexibilidade pode ajudar a queimar calorias, construir músculos e melhorar o condicionamento físico geral. Fique hidratado. Beber uma quantidade adequada de água ao longo do dia é essencial para perder peso. A água ajuda a reduzir a fome, estimula o metabolismo e auxilia na digestão. Tente consumir no mínimo 2,6 L de água diariamente. Durma o suficiente. O sono adequado é super importante para o controle do peso. A falta de sono pode perturbar o equilíbrio hormonal, aumentar os hormônios da fome e impactar negativamente o metabolismo. Faça o seu melhor para garantir de 7 a 9 horas de sono de profundo todos os dias. Pratique a alimentação consciente. Preste atenção aos sinais que seu corpo emite de fome e saciedade. Coma devagar, saboreando cada mordida, e pare de comer quando se sentir confortavelmente satisfeito. Evite distrações enquanto come, como telas ou multitarefas. Procure orientação profissional. A consulta com um nutricionista ou nutricionista registrado pode fornecer orientação e suporte personalizados em sua jornada para perder peso. Eles podem adaptar um plano de dieta às suas necessidades específicas e ajudá-lo a superar quaisquer desafios que possa enfrentar. Conclusão: As dietas para a perda de peso podem ser ferramentas eficazes para atingir o peso desejado e reduzir a gordura da barriga. Ao adotar uma dieta balanceada e incorporar hábitos alimentares saudáveis ao seu estilo de vida, você pode atingir seus objetivos de perda de peso e, ao mesmo tempo, melhorar a saúde geral. Lembre-se de escolher uma dieta que corresponda às suas preferências e consulte um profissional para aconselhamento personalizado. Seja consistente, mantenha uma mentalidade positiva e comemore suas conquistas ao longo do caminho. Inscreva-se no canal e toque no sininho para ser avisado de novos vídeos. Deixou seu like? Obrigado.